Em Goiânia, são mais de 170 mil lotes baldios à espera de limpeza. Esse número pode ser bem maior, já que esses foram notificados apenas pelo aplicativo Prefeitura 24 Horas, o canal certo para solicitar a roçagem. Foi por uma denúncia anônima no app que esse lote, na rua MP2, no residencial Mar del Plata, foi identificado. A pessoa pode baixar em qualquer celular Android e procurar o link Vigilância Sanitária e fazer a sua denúncia ali. Então, você que tem um vizinho, um lote aí que está em condições, que oferece risco para a saúde pública, pode estar entrando nesse aplicativo, fazendo a denúncia e vai ser tomada todas as providências. O pedido para a roçagem chegou há cerca de 3 meses. Vizinhos que não querem se identificar relatam que animais peçonhentos estavam invadindo as casas e causando medo. Os vizinhos deste lote tentaram entrar em contato com o dono. Como não conseguiram, eles fizeram o cadastro no aplicativo Prefeitura 24 Horas, onde eles solicitaram a limpeza dessa área. Uma equipe da vigilância esteve na região tentando encontrá-lo. Como também não deu certo, a equipe veio em definitivo para fazer a limpeza aqui do lote. Tem maquinários, funcionários e, baseado nisso e também na metragem do espaço, o ano que vem o dono do lote vai pagar uma multa no ITU, o Imposto Territorial Urbano, que pode chegar a R$ 8 mil. A vigilância em zoonoses diz que, caso o dono não queira limpar o lote, que nenhum vizinho faça o serviço. Já teve alguns casos de limpeza e houve alguns desentendimentos. Então, o correto é procurar assim, o poder público, e o poder público vai estar fazendo essa limpeza e responsabilizando o responsável.